Quebra de asa. Agora. Diego? Ô, Diego! Olha só, cara. Quebra de asa agora. Tá. Ô, bigode! Como é que tá? Ô, na minha frente, cara. Ô, deu quebrado de asa pro amigo dele ali, Bruno. Agora. Aí, ó, amigo dele. Puta merda, cara. Agora, hã? Quebra de asa agora, cara. Agora. Eu não tinha ninguém na frente. Não tinha ninguém. Eu vim querendo apodar ele, mas... Não, ele passou na rua. Não, ele viu o colega. Não viu essa brincadeira. Olha só, cara. Cegonha. Já posso passar eu? Olha só, cara. Dá dó, viu? Fazer o quê? Agora, gente. Galera, agora. Ó, Zé. Eu disse que o fogo, meu Deus, tá em fogo. Ah, ó, cadê que deu o extintor?